Estou eu me perdi onde foi que me meti Buraco profundo tão frio escuro eu me sujei num lamaçal quase de quase de Curou as feridas, salvou minha vida. Momento é tão importante quanto este, não é? Para falarmos das crenças bíblicas, quanto um momento de dificuldades, complexidades, um tempo de crise no mundo em que nós vivemos. É tempo de crer no Espírito Santo. O Espírito Santo é o tema da nossa reflexão. Eu queria fazer uma pergunta para você, para começarmos a nossa, a nossa mensagem. O que significa ter? ter o Espírito Santo. Como é que as pessoas em geral entendem essa ideia de ter o Espírito Santo? Uma vez eu estava estudando a Bíblia com alguém. E essa pessoa me estava bastante entusiasmada com o estudo que estava sendo colocado a partir da palavra de Deus. E também a gente discutiu várias doutrinas importantes, mas num determinado momento do nosso diálogo, da nossa conversa, ele disse para mim assim: Olha, você está falando sobre essa questão de igreja, essa questão é, das verdades bíblicas que conduzem à participação é, de um povo, estar no meio de um povo. Mas sabe. É, eu não sinto isso no meu coração. Parece que o Espírito Santo não está me impressionando. Aliás, eu acho que é melhor eu ter um estudo pessoal da Bíblia do que simplesmente estar no meio de uma igreja. Esse tipo de raciocínio ele é muito, ele é muito comum e ele se torna ainda mais forte, em, forte. Em dias de pandemia, não é verdade? Aonde você está individualmente assistindo uma mensagem. Aonde há pouca interação física, não é, no relacionamento com pessoas de uma igreja. E é por conta desse tipo de situação que eu decidi selecionar algo sobre a crença no Espírito Santo, que geralmente é pouco abordada. É verdade que o Espírito de Deus trabalha no nosso coração. É verdade que o Espírito de Deus trabalha individualmente. Mas a Bíblia não aborda a temática da crença no Espírito apenas numa perspectiva individual. O Espírito não opera apenas numa perspectiva intimista. O Espírito Santo de Deus. Ele não é uma, um, um, um ser que opera apenas no meu interior. Normalmente essa é a ênfase que nós damos ao falarmos sobre o Espírito Santo e existem recursos bíblicos para nós elaborarmos essa ideia. Mas a Bíblia ela expande a crença do Espírito Santo para algo muito mais amplo do que isso. Às vezes quando as pessoas pensam sobre ter o espírito, eles pensam nessa ideia intimista, na é verdade, será que eu estou sentindo aqui no meu coração? Porque o espírito trabalha na dimensão dos meus sentimentos, das minhas emoções, dos meus pensamentos. Mas eu gostaria de chamar a sua atenção hoje, para nós abordarmos uma noção mais abrangente do Espírito Santo. Eu gostaria de enfatizar na mensagem de hoje a ideia de que crer no Espírito é crer na pessoa da divindade que não apenas trabalha com um indivíduo, mas esse Espírito trabalha com o povo de Deus. Ele trabalha numa dimensão coletiva, numa, numa dimensão ampla. E mesmo quando a palavra de Deus está falando sobre a atuação do Espírito sobre o, o indivíduo, falando à sua mente, ao seu coração, os propósitos do Espírito, ao trabalharem com esse indivíduo, não se esgotam nele. O trabalho do Espírito nesse indivíduo é em prol de um grupo bem maior. E é por isso que a temática que você observa na nossa tela é a temática do Espírito Santo e o povo de Deus. Um Espírito que trabalha não apenas com o coração, mas trabalha com a coletividade. Um Espírito que não quer apenas trabalhar com indivíduos. Mas quer trabalhar com uma comunidade. E quando nós abrimos esse leque, nós nos encantamos ainda mais com a crença bíblica acerca do Espírito Santo. Nós vamos ler várias passagens bíblicas juntos e essas passagens vão ressaltar exatamente essa dimensão ampla, coletiva, do trabalho do Espírito Santo. Eu gostaria de sugerir é, neste slide sobre o Espírito Santo que uh, a obra do Espírito Santo na Bíblia ela pode ser vista em três categorias abrangentes. Na primeira categoria que nós temos, o Espírito Santo trabalha numa dimensão da criação. Nós lemos isso desde o livro de Gênesis. O Espírito de Deus pairava sobre as águas, ele é parte da atividade criadora de Deus. É, nos livros de Salmos, Jó, nós lemos também sobre o sopro de Deus, que é uma, o Espírito de Deus que vai dando vida à sua criação. É uma imagem muito bonita. O Espírito ele cria, o Espírito ele cria. Nós observamos essa mesma imagem na visão de Ezequiel 37, o capítulo do Antigo Testamento mais importante sobre o Espírito Santo, aonde o Espírito de Deus vai dar vida, vai soprar, vai entrar naqueles ossos secos e dar esperança ao povo de Israel. É o espírito dando vida. É interessante essa dimensão mas nesse mesmo slide que você acompanha comigo, nós temos uma segunda noção importante sobre o Espírito Santo. E essa noção tem que ver com uma capacitação. Ele capacita pessoas para que elas desempenhem alguma atividade específica que Deus espera delas. Em alguns casos, a capacitação é uma capacitação profética. Aonde o indivíduo é chamado por Deus para ser o, o seu mensageiro para outras pessoas. E então Deus vai revelar coisas a, a este profeta, capacitando-o do ponto de vista mental, não é verdade? Nas informações que Deus quer comunicar para dar ao seu povo. A profecia é um dos aspectos. Mas nós encontramos na palavra de Deus. Outros tipos de capacitação, dons espirituais que o espírito habilita para que cada um desenvolva algo de acordo com o projeto mais amplo de Deus. Mas existe também uma dimensão do trabalho do espírito que é muito bonita. E você vê no nosso slide aqui exatamente a terceira categoria, que é a categoria Escatológica do Espírito Santo. O que quer dizer escatológico? Quer dizer uma nova realidade, uma nova fase, uma nova história, uma nova criação. É, é a era do Espírito. Você se lembra, por exemplo, do livro de Joel, capítulo 2, que fala que nos últimos dias. O Espírito de Deus seria derramado sobre toda a carne e os jovens é, seriam habilitados, os velhos também. Nós teríamos ali é, visões e outras coisas que Deus traria. Os últimos capítulos da nossa história, que se abrem por uma nova história, uma nova realidade, uma nova criação, é o período em que o Espírito de Deus. Vai atuar de maneira mais intensa? Se o Espírito atuou no contexto da criação, ele vai atuar também para fazer e realizar uma nova criação fazer novas criaturas. Curioso é que quando nós lemos na palavra de Deus, como você pode observar no slide aqui, nessa dimensão escatológica de uma nova realidade marcada pelo espírito de uma nova história marcada pelo espírito nós observamos isso é, como a era messiânica, a era de Jesus Cristo, a era que Ele inaugura, aonde Ele vai fazer uma nova criação e por isso nesse contexto há uma forte capacitação do próprio Messias e de indivíduos da comunidade do povo de Deus para uma nova história. Vamos tentar ir para a palavra de Deus e observar esses itens em mais detalhes. Quando nós observamos, eu tentei é, colocar isso de uma maneira didática nesse slide, sobre o Espírito Santo e o povo de Deus, quando nós observamos o Antigo Testamento. Nós notamos que Deus ele cria uh, por meio do seu espírito não apenas as coisas deste mundo, mas ele cria também um povo. E dentro desse povo ele vai criar uma liderança. Aliás, não existe como, não há como um povo funcionar sem uma liderança adequada, não é verdade? Precisamos de bons líderes. E é por isso que para ter um povo, Deus capacita uma liderança. E ao capacitar essa liderança, o Espírito Santo é o agente divino que vai trabalhar fortemente para essa capacitação. Observe, nós observamos isso no livro de Números, Juízes, Samuel, Isaías, nós temos em outros lugares também. Esta é apenas uma seleção. Eu gostaria de passar rapidamente para que você acompanhasse comigo o ensinamento da palavra de Deus acerca do Espírito Santo ao levantar um povo e por e, e por tabela levantar uma liderança para que esse povo tenha estrutura. Números capítulo 11. Nós lemos a partir dos versos 16 em diante. Nós lemos sobre os 70. Na é verdade, 70 anciãos. 70 homens. E Deus se comunica com Moisés da seguinte maneira. Disse o Senhor a Moisés: Ajunta-me 70 homens dos anciãos de Israel. E aí no verso 17, então descerei e ali falarei contigo, dizendo para Moisés: Tirarei, preste atenção, tirarei do espírito que está sobre ti e o porei sobre eles, e contigo levarão a carga do povo, para que não a leves tu somente. E então, no verso 25, quando o espírito repousou sobre eles, eles também profetizaram, mas depois nunca mais. Note algumas coisas importantes nessa passagem bíblica. A primeira delas é que, ao trazer líderes que pudessem ajudar Moisés na sua liderança, o espírito vai descer sobre eles. Mas ele desce sobre eles no sentido de compartilhar o que Moisés possuía para ser líder, que era o espírito. Existe um compartilhamento, ele vai tirar de Moisés e vai colocar sobre o povo o espírito de Deus que está com Moisés para liderar, agora é compartilhado com esses outros líderes. Não que Moisés perca a atuação do espírito, lógico que não, porque Moisés vai continuar liderando. Mas eles receberão do espírito também para que possam liderar. Eles vão até profetizar, mas notem que o dom de profecia nesse contexto não tem em vista meramente um trabalho onde eles vão comunicar informações para o povo, tanto é que eles recebem naquele momento nunca mais. O que o texto está querendo enfatizar é que ao profetizarem eles estão, isso é uma indicação divina de que esses líderes eles foram escolhidos por Deus. Eles estão sendo habilitados por Deus a um selo divino sobre eles, a um reconhecimento, e o Espírito está trabalhando com eles. Essa não é a única vez em que a liderança no contexto do trabalho de Moisés é enfatizado nos termos do Espírito Santo. Você pode ler comigo também em Números 27 verso 18, aonde existe ali a imposição de mãos, como você observa nessa tela, é, e nós podemos observar é, números 27 em diálogo com Deuteronômio 34, fazendo eco também a segunda re, é, reis, melhor dizendo, segunda reis ali, 2, 9 e 15. Eu vou apenas conferir aqui, é onde você vai ter a relação. Que aqui em Deuteronômio e Números é entre Moisés e Josué, enquanto que em 2 Reis 9, 2, perdão, 9 e 15 é a relação entre Elias e Eliseu, compartilhamento do Espírito. Veja só, vamos comparar Números 27, e 18 com Deuteronômio 34, 9. Disse o Senhor a Moisés: Toma Josué, filho de Num homem em que há o espírito e impõe-lhes impõe-lhe as mãos. A gente lê sobre a mesma coisa em Deuteronômio 34:9, Josué, filho de Nun, estava cheio do espírito de sabedoria, porquanto Moisés impôs sobre ele as mãos. Assim os filhos de Israel lhe deram ouvidos e fizeram como o Senhor ordenara a Moisés. Note no texto de Números que Josué não vai receber o Espírito, no sentido de que ele não tinha o Espírito antes e agora tem, não. Ele já tem o Espírito. Mas agora, por meio da imposição de mãos, ele vai receber o Espírito em um sentido novo. E qual é o sentido novo? É o sentido da liderança. Que Josué vai desenvolver diante do povo no lugar de Moisés. Se no caso dos setenta anciãos, nós temos um quadro de um povo de, de líderes que vão ajudar Moisés e contam com o Espírito, no caso de Josué, nós temos alguém que vai substituir Moisés. E ele vai contar com o Espírito também. Note que a atuação do Espírito, tanto no caso de Moisés, Josué e os setenta anciãos não é uma atuação simplesmente para falar ao coração deles, não é uma atuação simplesmente para convertê-los, embora isso também faz parte do trabalho do Espírito. O, tra o Espírito está trabalhando com eles para que eles liderem um grupo de pessoas. O Espírito está trabalhando com eles para que eles possam abençoar o povo de Deus, o povo de Israel como um todo. E é por isso que o Espírito está trabalhando com eles. Esse mesmo princípio nós encontramos no livro de Juízes. Dá uma olhadinha nesse quadro que sintetiza um pouco aquilo que nós estamos enfatizando em Juízes. Nós temos a figura de vários juízes em Israel, na é verdade. Temos ali a menção a Otiniel, capítulo 3, Gideão no capítulo 6, você conhece bem a história, Jefté no capítulo 11 e Sansão, muito conhecido também entre os juízes e nessas passagens bíblicas eles são chamados de juízes. Agora, o que, que é um juiz no livro de Juízes? Ele é essencialmente um libertador. O livro de Juízes é composto por um ciclo de histórias que tem basicamente a mesma estrutura de enredo. O povo de Deus apostata, abandona a fé, se volta para os ídolos. O Senhor então permite que as nações vizinhas uh, é, elas que, que são as nações que estão influenciando a idolatria de Israel, possam ter uma influência ainda maior de dominação sobre eles. O povo então percebe essa dominação e clama ao Senhor, e o Senhor vai levantar um libertador, vai levantar um juiz. Esse juiz vai vai tirar o povo da dominação estrangeira, da idolatria, vai trazer esse povo de volta para Deus. E como resultado desse processo, o povo vai ter um período de fidelidade a Deus, enquanto esse juiz está governando também. Mas o fato é que o tempo passa, o juiz não é um rei, e aí vem um novo capítulo na história de Israel, e esse ciclo se repete. Então é necessário um novo libertador. Deu uma lidinha comigo? Em Juízes capítulo 3, versos 7 a 11, onde na passagem de Otiniel, nós temos um sumário, um resumo daquilo que é mais ou menos a mesma coisa que acontece no trabalho dos juízes em geral. E o texto diz assim: Os filhos de Israel fizeram o que era mal perante o Senhor, e se esqueceram do Senhor seu Deus, e renderam. Culto aos balins e ao poste ídolo. Então a ira do Senhor se acendeu contra Israel, e ele os entregou nas mãos de Cusã-Risataim, rei da Mesopotâmia. E os filhos de Israel serviram a Cusã-Risataim oito anos. Eles clamam ao Senhor, no verso 9, e o Senhor suscita o libertador, o juiz, que os libertou, o Otiniel. E veja só o verso 10. Como é que Deus suscita esse líder? Ele suscita no sentido de vir o Espírito do Senhor sobre ele. E ele julgou Israel. Ele vai à peleja, o Senhor lhe entrega nas mãos Cusães Ataim, rei da Mesopotâmia, contra o qual prevaleceu. É o Espírito do Senhor que vem sobre o líder para que o líder possa operar em prol do povo essa grande libertação é, é o Espírito criando uma liderança e o livro de Juízes prepara o quadro para aquilo que nós lemos no livro de 1 Samuel aonde nós temos referências do Espírito de Deus aos reis de Israel, o primeiro rei Saul e o segundo rei Davi Curiosamente, no relato bíblico, esses são os únicos reis de Israel em que há uma menção explícita do trabalho do Espírito sobre eles. É claro que com isso a gente não conclui que os outros reis de Israel não tiveram a atuação do Espírito. É claro que não. Isso está implícito nas narrativas sobre os reis de Israel. Mas o que o texto bíblico parece enfatizar é que a monarquia israelita ela conta com o, a guia divina. Mesmo que inicialmente Deus tenha ficado triste com a ideia do povo ter um rei, você se lembra da história envolvendo Samuel, ainda assim Deus estará com eles. Deus está ali com Saul, Deus está ali especialmente com Davi. E você sabe que a figura de Davi vai ser importante para se pensar todos os reis de Israel depois. Filhos de Davi e sobretudo para se pensar no Messias, no rei que vem. Não é verdade? Nós vamos ler algo sobre isso também. Vamos ler algumas passagens sobre Saul em 1 Samuel capítulo 10, verso 6, nós lemos sobre Saul: o Seguinte: O Espírito do Senhor se aposará de ti e profetizarás com eles. Veja como às vezes a ideia de profecia está associada à ideia de liderança, como no caso dos setenta anciãos, e tu serás mudado em outro homem. Note que nessa passagem nós temos uma combinação de uma perspectiva individual com a perspectiva coletiva. Nós não podemos ler isso aqui apenas numa dimensão individual, onde o Espírito de Deus está trabalhando no coração de Saul, está é, convertendo a sua mente para que ele seja salvo. Existe essa dimensão? É claro que sim. Mas essa não é a única dimensão. A dimensão também importante nesse quadro e enfatizada pelo texto bíblico, é que ele terá o espírito, ele será mudado em um outro homem, para que ele seja uma bênção para o povo que ele irá liderar como rei. O espírito está atuando em Saul, não apenas para o benefício de Saul, mas para o benefício do seu povo, de maneira mais abrangente. Note no capítulo 16, agora, ao continuarmos a leitura, de 1 Samuel também. Tomou Samuel o chifre do azeite e o ungiu no meio de seus irmãos. E daquele dia em diante, o Espírito do Senhor se apossou de Davi. Note que o quadro aqui de unção. O quadro da posse do Espírito sobre Davi não é meramente um quadro da espiritualidade individual de Davi. O que se tem em vista aqui é o novo reinado em Israel. Então, se Davi é abençoado individual, individualmente, é porque ele será uma bênção para o povo de Deus. O Espírito tem em vista não Davi apenas, mas o povo. E o texto diz que o Espírito se retira de Saul, ao se apossar de Davi. O que, que está sendo implícito aqui nessa leitura bíblica? Alguns, em uma interpretação unicamente individualista, podem pensar assim: o Espírito está abandonando Saul para que ele que, do ponto de vista da vida espiritual dele, e agora o Espírito vai trabalhar com a vida espiritual de Davi. Olha, a gente tem essa dimensão também, não vou negar, porque Saul está se desviando dos caminhos de Deus. Mas a ênfase aqui é uma ênfase de liderança. Em outras palavras,. Quando o Espírito se retira de Saul e o Espírito se aposta de Davi, o que, que está sendo dito para nós que estamos lendo a história de Israel? Israel tem um novo rei. Embora Davi não esteja ainda sendo coroado, entronizado, do ponto de vista divino, Saul já perdeu o seu reino, embora ele continue sentado no trono. É uma liderança. Específica que Deus está levantando. Uma outra passagem messiânica no livro de Isaías, que você conhece bem, é o capítulo 42, verso 1, que diz: É o cântico do servo do Senhor. Eis aqui o meu servo a quem sustento, o meu escolhido, a quem a minha alma se compraz, pus sobre ele o meu espírito, e ele promulgará o direito para os gentios. Você nota que nessa passagem, você tem um eco das palavras de Deus Pai a Cristo no contexto do batismo, na é verdade? Você se lembra disso? E nós vamos chegar nesse ponto. Mas note que uma das características essenciais desse servo de Deus é que ele tem o espírito. O espírito é colocado sobre ele. É uma passagem messiânica, e é por isso que quando nós vamos para o Novo Testamento, e aqui está o nosso slide que vai sintetizar isso. Nós temos um quadro bastante interessante sobre o papel do Espírito de Deus, o Espírito Santo, sobre o Messias. Nós sabemos que, que o Messias, Cristo, né? Jesus Cristo, Ele é Deus no seu maior grau, assim como o Espírito Santo o é. Mas nós sabemos que ao vir a essa terra, Jesus Cristo, ele se esvaziou, para usar usarmos a linguagem do capítulo 2 de Filipenses. Ele se esvaziou da sua glória, ele se esvaziou da sua honra, ele se esvaziou de tudo aquilo que, que claramente o distinguia como o Rei dos Reis e Senhor dos Senhores, não é verdade? Aqui na terra, ele era um homem simples. Mas ele era rei, ele era o Messias, por conta da presença do Espírito. O Espírito marca, olhe olha bem no nosso slide: o Espírito marca o seu nascimento, o Espírito marca a sua unção, o seu batismo, o Espírito marca o seu ministério, o Espírito marca o seu sacrifício, o Espírito marca a sua ressurreição, o Espírito marca a sua exaltação. Em outras palavras, não há como falar do Messias. Sem falar do Espírito, porque o Messias, ele é guiado pelo Espírito. Vamos observar, por exemplo, sínteses agora aqui do nascimento de Jesus. Temos dois, duas passagens, por exemplo, você conhece bem essas passagens. E assim que Jesus nasceu, uh, Maria, sua mãe desposada com Moisés... Sem que tivesse coabitado, achou-se grávida pelo Espírito Santo. O Messias seria gerado do Espírito Santo. E o próprio anjo diz a Maria que sobre ela desceria o Espírito Santo e o poder do Altíssimo a envolveria. Te envolverá, não é verdade? O nascimento do Messias é guiado pelo Espírito, ele está criando. Lembra da ideia de criação, não é? Está criando, fazendo uma nova criatura. É, o Messias está nascendo como um homem. Outro quadro importante é a unção desse Messias. Alguns se perguntam por que é que ele teve que se batizar, se ele não tinha nenhum pecado. A resposta está no seu papel de liderança sobre o povo, entre outros, também como exemplo, não é? Há um, um vislumbre da sua morte e ressurreição. Mas note bem, leia comigo, Lucas capítulo 3. Ao ser todo o povo batizado, também o foi Jesus, estando ele a orar. Aliás, o evangelho de Lucas é o único dos evangelhos que, que menciona que Jesus estava orando é, no contexto do seu batismo. O céu se abriu e o Espírito desceu sobre ele em forma corpórea como pomba. Na imagem de uma pomba, não é? E ouviu-se uma grande voz do céu que dizia: Tu és meu filho amado, em quem me prazo em ti me compraso. É eco aqui de Isaías capítulo 42. Note que o Evangelho de João tem uma tônica ainda mais curiosa sobre. O papel do Espírito. O Espírito não apenas desce sobre Jesus por ocasião do seu batismo, mas o Espírito permanece sobre ele. Veja só, João deu o seguinte testemunho. Eu estou lendo a nova versão internacional. Eu vi o Espírito descer do céu como pomba e permanecer. Note que a descida do Espírito sobre o Messias, sobre Jesus, não é uma descida simplesmente para embelezar o seu batismo, não. Essa é uma descida para permanecer com ele. O batismo tem essa característica em Jesus abrindo o seu ministério. E o seu ministério ele vai ser caracterizado pelo trabalho do Espírito Santo no Messias. Veja só como essa ideia está bem clara em Lucas no capítulo 4, você conhece bem, o próprio Jesus lendo o livro de Isaías. Eu vou ler a parte de baixo ali, olha. O espírito do Senhor está sobre mim, é o que Jesus está lendo. Pelo que me ungiu, para quê? Para que o Espírito está sobre ele? É porque ele quer, ele precisa evangelizar os pobres, olha a missão dele: para libertar os cativos ou proclamar essa libertação, restaurar vista dos cegos, pôr em liberdade os oprimidos e apregoar o ano aceitável do Senhor, o ano da libertação, o ano jubileu. Veja só Atos 10, 38. Deus ungiu a Jesus de Nazaré com o quê? Com o Espírito Santo e com poder o qual andou por toda parte fazendo bem, curando todos os oprimidos do diabo. Note como o texto de Atos elabora exatamente aquilo que Jesus fala em Lucas no capítulo 4. O seu ministério é marcado pelo pela obra do Espírito. Vamos ver apenas algumas passagens mais aqui em Mateus capítulo 12. Muitos Muitos o seguiram e a todos ele curou. Verso 18, agora de Mateus 12. Eis aqui o meu servo que escolhi, o meu amado, em quem a minha alma se comprasse. Note aqui os ecos de Isaías 42. Farei repousar sobre ele o meu espírito e ele anunciará juízo aos gentios. Está sendo citado aqui Isaías 42. E o texto continua. Eu expulso demônios pelo espírito de Deus. Certamente é chegado o reino de Deus sobre vós. Veja aqui, a cura e também a expulsão de demônios Jesus o faz como um agente do Espírito, mas Ele está fazendo também como agente do reino de Deus. Ele é o novo rei que está chegando, está presente ali. E Ele vai dizer: todo pecado, to, to, toda blasfêmia serão perdoados aos homens, mas a blasfêmia contra o Espírito não será perdoada. Leia bem essa passagem em contexto, e você vai perceber que os líderes judaicos mencionados ali estavam blasfemando contra o Espírito porque estavam chamando a expulsão de demônios que Jesus estava operando como obra de Beelzebub. Então, note, Jesus estava fazendo isso por meio do poder do Espírito, mas quando eles rejeitam o trabalho de Jesus, eles estão rejeitando também o trabalho do Espírito é algo bastante curioso. Nós continuamos lendo, e no quadro que nós temos, o Espírito não marca apenas o ministério de Jesus, mas também o seu sacrifício e a sua ascensão aos céus. Leia comigo rapidamente essas passagens a de Hebreus sobre o seu sacrifício, o sangue de Cristo que pelo Espírito eterno a si mesmo se ofertou, se ofereceu, melhor dizendo. Sem mácula, a Deus. Note como o Espírito está ali também presente. No contexto do sacrifício de Jesus, não podia ser diferente, ele estava presente no nascimento, no seu, na sua unção, no seu ministério. O clímax de seu sacrifício também conta com o Espírito. Note agora a questão da ressurreição. Se habita em vós o Espírito daquele que ressuscitou a Jesus, não é? Esse mesmo vai ressuscitar vocês com o um corpo mortal por meio do seu espírito em que vós habita. Note que o texto começa dizendo que o Espírito de Deus ele participa da ressurreição de Jesus. E ele também pode nos ressuscitar. E então, Atos 2, verso 33 diz: Exaltado, pois, a destra de Deus, Jesus sendo exaltado. Tendo recebido do Pai a promessa do Espírito, derramou isto que vedes e ouvis. E o que é que as pessoas estão vendo e ouvindo em, no contexto de Atos 2? O capítulo 2 de Atos é exatamente um sermão de Pedro explicando o que é o Pentecostes, o que é a pregação dos apóstolos. O Espírito está sobre eles, eles estão pregando. E o que é aquilo ali, de acordo com Atos 2, 33? Aquilo ali é a marca de que Jesus está reinando nos céus e ele enviou o Espírito para que os, os discípulos desenvolvessem esse trabalho tão grandioso. Então veja só o contraste curioso que nós temos é, ao ler aqui comigo na tela: se o Cristo, Messias terrestre, ele era o servo do Espírito no seu ministério aqui na terra. O Cristo Messias exaltado, que está assentado à destra de Deus o Pai, ele passa a ser Senhor do Espírito. Agora, no contexto do ministério da comunidade messiânica, que é o seu povo, a sua igreja, que os seus apóstolos vão é, desenvolver por meio da sua pregação. Então veja, não existe aqui uma comparação sobre quem é maior ou menor, se é Jesus ou é o Espírito, eles trabalham em conjunto. E se no contexto do ministério terrestre de Cristo, o Espírito agia em seus, no servo do Senhor, que era a figura messiânica de Jesus, agora com a, a, a exaltação de Cristo, os papéis se invertem, eles, estão, eles continuam trabalhando juntos. E agora é, o, é Jesus que quem vai enviar o Espírito para a comunidade messiânica, a comunidade dos seus discípulos vai fazer as obras que Ele fazia. Não é isso que nós lemos a palavra de Deus? E por isso, assim como o Messias contava com o Espírito sobre Ele para desenvolver o seu trabalho aqui na Terra, a comunidade messiânica também vai contar com o Espírito. O povo de Deus conta com o Espírito. E aqui se cumpre é aquilo que nós lemos em Isaías, também em Joel, sobre os últimos dias. Leia comigo aqui. A unção do Messias. No início de Lucas, ali, no capítulo 3. Jesus está orando e recebe o Espírito. Nós lemos essa passagem. A unção para o seu ministério. Pois bem, Lucas é o mesmo autor do livro de Atos, e Atos retrata no, no seu início também a unção, não do Messias, mas agora a unção da comunidade messiânica. Não é Jesus quem está orando, mas a igreja está orando. E então ela recebe o Espírito para ela desenvolver as mesmas obras a extensão da obra de Cristo. Permanece por meio do trabalho da sua igreja, que enquanto ora, recebe o Espírito. Mas esse Espírito não é para ser entendido meramente de maneira individualista, intimista. É claro que ele opera no coração, é claro que ele converte a mente, mas o Espírito não está meramente guiando indivíduos, ele está guiando um povo por meio do seu trabalho individual e também do seu trabalho coletivo e é por isso que nós lemos em 1 Coríntios capítulo 12 e, em, e também em Efésios capítulo 4 nós temos ali os dons em 1 Coríntios capítulo 12 os dons são dons do Espírito que dá a cada um como lhe apraz, você lê essa mensagem bonita ali em 1 Coríntios 12 já em Efésios 4, os dons são dados por Jesus. Jesus, as, que está nos céus, ele envia os dons. E aí você se pergunta: quem é que está enviando os dons então? É Jesus que reina nos céus ou é o Espírito que está atuando na terra? E a resposta é simples. Basta nós somarmos as duas passagens para termos uma ideia muito bonita. Jesus trabalha nos céus. E ele envia dons por meio do seu espírito. E é por isso que as duas leituras são importantes. O espírito trabalha comigo, mas não eles não está pensando em mim meramente de forma individualista. Ele está trabalhando comigo para benefício de um povo. E aqui nós temos o quadro. Leia comigo no slide aqui. O, os. A igreja de Cristo, povo de Deus, é chamado de corpo de Cristo. E por que o Espírito atua na vida de cada um, produzindo fruto do Espírito, transformando a vida de cada pessoa, dando a ele dons? Por que o Espírito está fazendo isso? É porque ele quer que nós façamos parte do corpo de Cristo. O Espírito não trabalha meramente na dimensão individual. Ele trabalha na dimensão individual para benefício de um corpo maior o corpo da sua igreja, o corpo de Cristo. Leia comigo a última passagem que nós vamos ler juntos nessa reflexão bíblica para concluirmos a nossa mensagem. Veja só o que diz. O capítulo 12 de primeira Coríntios o capítulo sobre os dons versos 12 a 13 porque assim como o corpo é um e tem muitos membros e todos os membros mesmo sendo muitos constituem um só corpo assim também é com respeito a Cristo verso 13 Pois em um só Espírito, todos nós fomos batizados em um só corpo. Quer judeus, quer gregos, quer escravos, quer livres. Essa é a bela mensagem do Evangelho. Esta é a bela mensagem sobre a crença no Espírito. Um Espírito que trabalha no coração. Um Espírito que trabalha na individualidade. Mas ele não para por aí. Ele quer converter o meu e o seu coração para que nós trabalhemos nos relacionando com outras pessoas. Ele não quer trabalhar com você de maneira isolada. Ele quer trabalhar com você em conexão com outros membros desse corpo. Você sabe o que isso significa? Isso significa que crer no Espírito é muito mais do que crer na influência divina na minha vida. É crer nesse Espírito trabalhando com uma comunidade. E por meio dessa comunidade, ele continua a obra messiânica, a obra de Jesus. Nós somos a comunidade messiânica. O trabalho de Cristo continua por meio do seu corpo, que é a sua igreja. E é por isso que nesse tempo de pandemia eu gostaria de destacar uma mensagem fundamental do que nós aprendemos sobre a crença no Espírito Santo e o povo de Deus. Sabe o que ela significa? Ela significa que o Espírito Santo não trabalha comigo apenas quando eu estou na minha casa assistindo um vídeo sobre a palavra de Deus. O Espírito Santo não trabalha meramente no meu coração tentando me convencer e me converter individualmente, não é esse, não é essa a extensão do trabalho do Espírito. O trabalho faz, o Espírito faz esse trabalho com você para te trazer a um corpo maior. Porque é na coletividade do corpo de Cristo que o Espírito quer trabalhar. Ele lhe dá dons, ele te levanta como um líder para operar dentro de uma comunidade, em benefício das pessoas. Então não pense que nesse momento em que não podemos nos reunir como igreja, não pense que esse momento onde estamos em nossas casas por conta de uma crise sanitária, não pense que esse momento vai perdurar para sempre. Quando passar a pandemia. Não! Você não pode continuar na sua casa no período pós-pandemia, pensando que ao assistir sermões você está sendo. o Espírito Santo está trabalhando na sua vida. É lógico que ele está, mas ele não para por aí. Ele quer que você faça parte de um corpo e esteja no meio de pessoas desenvolvendo um trabalho de liderança. Para que assim o trabalho do corpo de Cristo. Continue nessa terra. É por isso que nós cremos que, quando nós entendemos o trabalho do Espírito, nós não somos cristãos individuais. O trabalho do Espírito trabalha na dimensão da igreja. E quando eu tenho o Espírito de Deus, eu estarei no meio do povo de Deus. Para trabalhar para a liderança do povo de Deus, seja qual for o dom que você tem. O Espírito não trabalha de maneira meramente intimista, emocional e individual. Ele trabalha de forma coletiva. Ele trabalha também de forma relacional. E é por isso que Ele quer trabalhar com você. Isso não diz respeito apenas ao período pós-pandemia. Eu fiz essa aplicação para que as pessoas não fiquem pensando que individualmente elas estão servindo a Deus meramente sem fazerem parte de um corpo maior do povo de Deus. Mas mesmo no período pandêmico, é possível e é necessário trabalhar como corpo de Cristo em conexão com outras pessoas. Você continua ligado nas redes sociais, você continua ligado por meio das ferramentas digitais, use essas ferramentas para se conectar com o corpo de Cristo, para desenvolver seus dons em conexão com os dons de outra pessoa. A crença no espírito não é uma crença individualista e meramente emocional, ela é uma crença que trabalha na coletividade e quando ele trabalha com você é para te trazer para uma liderança no meio do povo de Deus. Faça isso pelo espírito do Senhor, tanto no período pandêmico, por meio de ferramentas digitais ou outros meios seguros, e no período pós-pandêmico, continue fazendo isso nos relacionamentos na igreja, no seu trabalho junto ao povo de Deus, porque o espírito não quer trabalhar apenas no seu coração. Ele quer capacitar para ser um líder no meio do povo de Deus. O espírito não quer apenas salvar uma pessoa individualmente, ele quer salvar um povo. Que coisa fantástica que é o trabalho do espírito. Eu creio nesse espírito. E eu fico feliz ao ler sobre o trabalho coletivo desse espírito. Eu espero que esse espírito não apenas fale ao seu coração, eu espero, eu espero que esse espírito não apenas fale a sua mente, mas que esse espírito te conecte, coloque na sua cabeça a necessidade de se conectar com o povo de Deus, de desenvolver os seus dons em conexão com esse povo e exercer os, a sua espiritualidade e os seus dons, não meramente para abençoar a sua vida, mas para ser uma bênção no corpo de Cristo para outros membros. Para que juntos nós façamos o trabalho da comunidade messiânica que dá continuidade ao ministério de Cristo, libertando os cativos, pregando esse evangelho do reino, para que em breve Jesus volte a este, é, a este planeta. Que Deus te abençoe e que o Espírito do Senhor continue com você, não apenas salvando a sua vida, mas te levantando como líder no meio do povo. Guiado pelo Espírito. Você deseja fazer isso? Então ore, ore comigo nesse momento, por gentileza. Nosso amado Senhor, nós louvamos o Teu nome pelo ensinamento tão precioso acerca da obra do Espírito. Nós sabemos que o Espírito ele trabalha de diferentes maneiras, mas nós aprendemos por meio da Tua Palavra. Que o Espírito trabalhe especialmente em prol de um povo. E para isso, ele deseja levantar líderes que possam trabalhar em diferentes dimensões no corpo de Cristo. Nós sabemos que nós continuamos o ministério de Jesus, não de maneira individualista, mas como um corpo de pessoas, um corpo de um povo que é chamado a desempenhar esse papel. Ajuda no Senhor. A termos o Espírito e, por meio dele, nos conectarmos com outras partes do corpo de Cristo nesse período de pandemia, por meio de ferramentas digitais, recursos tecnológicos e outras coisas mais, ajuda-nos a nos envolvermos com as pessoas e não ficarmos isolados no individualismo. E quando esse momento passar, Senhor, ajuda-nos a estarmos de. De novo, nos, relaciona nos relacionando de maneira mais presencial, para que a tua igreja seja forte, para que o teu povo avance, guiado pelo Espírito, para transformar a vida de outras pessoas. Ajuda-nos a termos essa consciência, Pai, para que o Espírito transforme a nossa vida, não apenas com interesse individual, mas, sobretudo, com interesse coletivo. Que a nossa vida transformada seja uma bênção para o corpo maior da tua igreja e também para as pessoas que serão atingidas por meio do trabalho evangelístico da tua igreja. Que o teu espírito esteja conosco, mantendo acesa essa chama, desperta-nos, Pai, pelo teu espírito, como líderes em diferentes dimensões na tua igreja, para cumprirmos a tua missão. É o que nós oramos no precioso nome de Jesus. Que o Espírito do Senhor esteja com você e que te levante como um poderoso líder na sua igreja, no povo que o Espírito está despertando nesses últimos dias. Que Deus te abençoe.